Mister Basiru Candeia, me carta de TVR, mas me se faço unha perguntas na crioulo, me se faço unha perguntas na crioulo. Mister Não, Candeia, os o meu ouvidos, sim, como já entende Zé Turbo contando a faltar já lhe 15 liga. minutos? Eu falo consigo só em português. Tá, gemendo aqui, ou o quê? Mister, meu ouvinte, meu ouvinte. Tá, não ouvi-te sobre, só que não é tão óbvio. Não ouvi-te sobre, só que não é tão óbvio. Deixa eu responder a pergunta daqui, ó. Façam pergunta em português, eu respondo. Mister, não fala. Sabe o quê? Eu falo contigo sem português. Mister, não és amigo bom, não é mais. Amigo bom, não é mais. Façam pergunta em português, eu respondo. Mister, não é que me faça uma pergunta em português, não é como ali. Vem cá ver se me quer que ele fala. Ei, a boa vou matar, né? A boa Mister, cadê o matar, né? Vou fazer quanto tempo na Portugal? Ei, o homem que embocadinho, amigo, não pode dar. Mas eu pergunto até agora, eu não ouvi isso na pera, só na crioulo, que eu não percebi que eu não ouvi. Zé Turbo, vou pôr na 15 minutos para ver o quê? Se não fizeres a pergunta em português, não respondo. Ponto final. É hora ali. Mas se ela mantra vai.